salvar o mundo? Bora lá! É melhor começarmos. Oiê! Seu valor é mera hipótese. Sem chance nenhuma! Nada passa por mim! 5, 4, 3, 2, 1. Rodada 1. Capture o objetivo. Pula! Pula! Pula!
Godzilla. Pontuação 1-0. As coisas eram muito mais fáceis quando eu roubava bancos com a gangue Deadlock. E aí? Ajustando a equalização para destruição total. Oiê! Oiê! 5, 4, 3, 2, 1. Rodada 2. Capture o objetivo. Observe e aprenda. Olha só! A vitória tá na mão! Observe e aprenda. Vai explodir! Observe e aprenda. Jogada da partida.